Bom dia, bom dia, bom dia. Vocês vão perdoar essa que vos fala que esqueceu de trocar o título da stream, né? Eu só troquei agora, mas faz parte, né? Bom dia, bom dia, bom dia. Sejam todos muito bem-vindos à stream, né? Mais uma stream, mais uma sexta noite número 11 já. E já andou um pedaço legal aqui na história até hoje, né? E o que que tá acontecendo? O ancião das Sylphs desapareceu. Tá, foi sequestrado, ou se perdeu, ou seja lá o que foi. Mas desapareceu e ninguém sabe onde tá, né? E a gente vai tentar descobrir o que que tá acontecendo. E aí, caralho, beleza? Tudo bem? Como é que tá? Tudo tranquilo? Tudo suave. Ah, Spirited Away é um termo para desaparecido, né? Que é, sei lá, alguém desapareceu, uma pessoa, tipo isso. Não no sentido de matar, mas tipo, a pessoa sumiu. Mas Spirited Away, para quem não sabe, também é o nome do filme da Viagem de Chihiro, né? Em inglês é Spirited Away. Como que se eu gostaria de confessar algo a você? Tô com um corpo dolorido. E eu torço para que você melhore logo, porque nunca é legal. Pô, eu tô de boa, finalzinha da semana, ainda bem. Terminei de resolver minha mudança semana que vem, eu tô mudando, né? E aí, Alican, como é que tá? Tudo tranquilo? Bom dia, bom dia, bom dia. Como é que estão as coisas? Mas eu finalmente terminei de ajeitar, né? Tudo da mudança, setar data e tudo mais, né? Inclusive, eu vou até depois colocar um avisozinho na tela de pré-stream. Ali com a bumbum dele. É, não sei, nunca vi. Enfim. Mas depois eu vou botar um aviso lá. Porque, por exemplo, amanhã. Tipo, amanhã de manhã não vai ter stream, amanhã vai ser de tarde, né? E no outro final de semana não vai ter. Eu não vou ter como fazer stream no outro final de semana, porque eu vou estar me mudando. Na sexta acho que ainda rola. Ou da sexta domingo deve rolar. Esse aqui gostaria de pedir o perdão da bondosa. É, esse aqui fez a promessa de levar a bondosa para ver o ancião, né? Mas esse aqui não pode. Hoje estou livre, leve e solto. Muito bom. Abra suas asas, solte suas feras. Esse aqui não pode porque o ancião não tá aqui. O ancião não tá em lugar nenhum. O ancião foi para a floresta ontem, mas não voltou. Esse aqui tá preocupado. O ancião vai com frequência na floresta, mas nunca, nunca por tanto tempo. A bondosa vai ajudar a achar o ancião, não é? Perto de onde o ancião desapareceu é a casa de um caminhante chamado Buscarrón. Buscarrón talvez saiba o que aconteceu com o ancião. Esse aqui falaria com o Buscarrón, mas os caminhantes não nem sempre confiam nesses aqui. É, a bondosa falaria com o Buscarrón em. Por este aqui, né? Em meu nome, digamos assim, né? Em nome desse aqui. E a bondosa vem de Gridânia, não é? Em Gridânia tem muitos bondosos, não é? Esse aqui implora a bondosa. Por favor, vá para Gridânia e peça ajuda aos outros bondosos. E por favor, vá rápido. Esses aqui não estão seguros até que o ancião retorne. O que a gente faz quando acorda às 7 horas da manhã e um dia sem trabalho? Fecha um repórter dos amiguinhos. Muito bom. Oh, sexta sem trabalho é bom, pai. Terá uma folguinha. Ah, eu tenho que ir no Other's Nest, na real. Então vamos voltar lá pra Gridania. Vamos ver se vale a pena eu ir de tele. Vale. Eu vou pegar meu Returnee, na real, que eu vou de gás. Né? Por sinal, voltaria a dormir até as 3 da tarde. Velho, eu não consigo. Eu sou a pessoa que praticamente todo dia, 7 horas da manhã, 7h20 da manhã, 7h30, eu tô de pé. E eu não tenho o que fazer. Ah, final de semana, sem alarme, não interessa. Eu acordo 7h e pouca da manhã. Não é à toa que eu faço stream esse horário, né? Ai, ai. Depois eu vou tirar um dia. Isso é uma coisa. Acho que eu vou fazer isso na semana que vem, qualquer coisa, de tirar um dia pra fazer essas Blue Quests.
né? De pegar todas essas quests aqui que dá pra pegar, tipo House of the Dead Build. Não Leaves, né? Leave Quest é meio meh. Mas essas quests de coisa. Eu também não, se conseguisse. Se precisar para uma fila de dungeons, estamos disponíveis. Talvez precise. Porque tem uma dungeon daqui a pouco. Talvez precise, se puder, aceito. Olha, se não é a nossa intrépida embaixadora. Como vão seus esforços diplomáticos com as tribos sílficas? O ancião desapareceu, você disse? Bom, se ele caísse na mão dos temperados, a gente teria uma crise em nossas mãos. Você pode garantir aos sílfides que os meus serpentes com olhos mais afiados vão estar de olho dia e noite. Nenhuma pedra deve ser. Tipo, a gente tem que olhar embaixo de todas as pedras, né? Basicamente. Tipo, a gente tem que virar tudo e sair revirando tudo, né? Eu gostaria que você pedisse ajuda de Guia Moco em Bentbrand Meadows e entregue a mensagem de que os Woodwailers estão precisando do esforço, estão sendo necessários nos esforços de busca. Né? Então, Bentbrand. Não vou usar Interact Ticket, não. Como? Ah, eu queria aproveitar e comentar uma coisinha. Que eu atualizei o título da live, tinha um negócio que eu tinha esquecido de atualizar, né? E eu fiz o Discordzinho de Boradonia, né? Depois eu vou adicionar depois o link do Discord da Alcateia também. Só que eu sempre esqueço de pedir, porque eu não consigo pegar o link do Discord da Alcateia. Mas, e aí, Paulinho, tudo bem? Como é que tá? Bom dia, como vão as coisas? Vai, seja muito bem-vindo. Uma mensagem do comandante Roloá, você diz? O ancião Silph desapareceu? Não se preocupe, amiga. Os Woodwailers têm olhos embaixo de cada uma das folhas, atrás de cada um dos galhos. Se o ancião está em algum lugar nessas florestas, a gente vai encontrar. Agora a gente vai lá com busca, que é. Muito obrigada pelo follow, Paulinho. Muitíssimo obrigada, seja muito bem-vindo. Tá algum modo de jogar esse game em PTBR? Assim, eu ouvi falar que tem um mod que ele injeta falas em PTBR, mas assim, é tradução de fã, é incompleto e é mod que a galera da Square não gosta. Tipo, a política da Square com mod é assim. Oficialmente eles não aceitam. Na prática, eles geralmente não ligam, contanto que não te dê vantagem ou alguma coisa no jogo. Mas ainda assim, é algo meio perigoso, talvez. Né? Mas tem. É uma coisa que dá para você dar uma pesquisa. É assim, eu nunca usei, eu só ouvi falar que existe, né? Mas é o oficial, oficial, oficial não tem. Oficial é só inglês, japonês, alemão e francês, se não me engano. Não está gostando do trial até então? Tá curtindo a história e tal, tá acompanhando a história direitinho. Assim, eu pessoalmente eu acho a história desse jogo maravilhosa. Biuzani brasileiro. Isso é uma das coisas mais legais de estar aqui no BR, Moff. Que você vê os nick zoeiro BR e não tem como não dar risada, velho. Cadê? Aqui. Comecei ontem. Ah, massa! Tá bem no iniciozinho. Bem no iniciozinho, bem no iniciozinho. Né? Essa personagem aqui que eu tô jogando, ela tá no início também, nível 10, sim. Essa personagem aqui que eu tô jogando, ela tá. Eu comecei ela na stream, eu tô jogando ela só na stream, né? E aí ela tá no iniciozinho também. Tipo, tá mais pra frente do que você, né? Ela tá nível 29 aqui agora. Mas. E aí agora eu tenho durante os outros dias da stream eu jogo com uma personagem que já tá no fim do jogo, né? Já terminei o conteúdo. Conjuradora, pô, Conjura é massa. Eu gosto muito de Conjura.
Eu tenho, é uma das classes que na minha personagem de Endgame, é uma das classes que eu tenho nível 80, né? Que é o de Conjurer, você vai virar, quando você chegar no nível 30, você fazendo suas quests de classe, você vai virar White Mage, né? É uma classe muito legal de jogar, muito legal. Mas, enfim, e aquela coisa, né? Seja muito bem-vindo ao jogo. Pra mim, é um jogo que eu fiquei apaixonado por esse jogo. E se tiver qualquer pergunta, qualquer dúvida, qualquer coisa, só falar. E o que eu puder ajudar, eu ajudo também. Tá no Behemoth também. Sakura tá com pedra, sim. Sim, no início é isso aí. Sakura tá com pedra, Sakura tá com pedra. E depois você vai ganhando mais skills, né? Né? E uma coisa até que eu queria reforçar, que às vezes o pessoal se perde um pouco quando tá jogando, faça sempre suas quests de classe. Às vezes a galera não faz, mas as suas quests de classe, elas liberam skills novas para você. No iniciozinho eu não lembro se libera, mas eu acho que ali a partir do 15, 20 começa a liberar. E tem skills muito boas e muito necessárias, né? Sem contar que para você pegar o job, né, que é o depois da classe, você precisa fazer a quest classe do nível 30. Aproveitar para matar esses bichos. Esse bichos que tem esse símbolozinho aqui. Isso é uma coisa que vai liberar depois para você. Vai liberar, acho que 10 libera, não lembro agora. Que é o Hunting Log. Hunting Log é legal de fazer, que dá uma XPzinha legal. Né? O Hunting Log é esse log mesmo, livro de bichos que você tem que matar. Se você matar esse bicho, você ganha XP extra. Então é sempre legal de pegar pra cumprir. Nossa, a moto parece tão mais lenta só porque ela é grande. Então, se eu que falou a história, não consigo entender muito que o meu inglês não é 100%. É, justo. Fica bem mais complicado. Mas eu recomendo tentar, porque realmente é uma história muito boa. Uma coisa que eu tô fazendo na stream, eu tento traduzir sempre essas falas da história, né, e tal. Tem o VOD, inclusive eu vou até aproveitar pra fazer um mini jabazinho, né? Eu tô ajeitando os VODs pra botar no YouTube, né? Se alguém tiver interesse em voltar pra assistir, ou voltar a pegar um pedaço, mostrar um pedaço pra alguém, essas coisas assim, que às vezes eu dou dicas, essas coisas assim, né? Eu vou botar no YouTube, ainda não botei, mas eu tô ajeitando. Assim que eu terminar de ajeitar, eu vou mandar o. Eu vou divulgar no stream também, né? A gente tem isso. E assim, quiser perguntar alguma coisa. Uma coisa que eu tô pensando em fazer depois é talvez fazer um resumão da história, explicando a história em português. Eu não sei. Eu não sei até que ponto tem conteúdo nesse sentido no YouTube. Talvez eu dê uma olhada pra ver. Porque às vezes se já tem o conteúdo, vale mais a pena você indicar alguém que já tem prontinho, bonitinho, né, pra galera. Mas assim, eu gosto muito da história do Final Fantasy XIV. Eu recomendo insistir e Google Translate, dicionário, toca o terror. Eu lembro na época que eu jogava. Não tem muito criador de conteúdo BR de Final Fantasy. Eu acho que realmente não tem muito. Depois eu vou até dar uma olhada, porque eu não parei pra dar uma olhada ainda nisso. Mas eu pretendo trazer umas coisas pra. Além dos VODs, né? Ver se eu trago algumas coisas. A comunidade parece ser pequena, não é pequena. A comunidade é grande. Inclusive, o Behemoth, que é esse servidor aqui, ele tem muito BR, mas muito BR. Ao ponto de que eu vi um cara chamado de Uber Celta. Na hora que eu vi Uber Celta, eu falei, não, isso é de sacanagem. O cara botou esse nome no personagem. Ó, maravilhoso. Seria interessante dividir a história por bloco de missão. Eu posso ver depois de dividir, de ir quebrando os vídeos, né? Castidade. Na missão 1 até a missão 5 acontece tal coisa. Sim. Sim, dá para dividir em blocos, até porque a própria história ela é dividida em blocos, né? Tem alguns sites que você consegue ver a lista de quests, por exemplo, é dividida aí olhando, por exemplo, no eu tô olhando pelo Console Games Wiki, que é um site que tem, ele tem a lista de todas as quests, né?
Aí, do nível 1 ao 15, você tem Gridânia ou Daolimza, né? Aí, do 15 ao 20, do 21 ao 30, 31 ao 40, 41 ao 50. Aí, no nível 50 para frente, aí vai por patch, né? Porque a gente tem patch 2.1, 2.2, 2.3, por aí vai, né? Dá para fazer um esquema desse, sim. É, eu vou dar uma estudada nessa possibilidade e aí fazer um vídeo narrando, botar uns highlights da stream, qualquer coisa, né? Alguma coisa do tipo. Ou então até pegar uma. O chato de highlight da stream é porque o highlight da stream, ele tem a câmera, tem um negócio em cima, tem tudo, né? Mas eu posso tentar ainda assim jogar uns highlights. E mais pra frente eu posso ver e salvar. Porque tem como você salvar o VOD sem os overlays, né? Então, vou estudar isso. Vou estudar essa possibilidade direitinho. Né? Planejar. Ah, prazer, aventureira. Nós temos a melhor. Melhor bebida e comida. Que é grog, tipo, cachaça, digamos assim, né? Não é cachaça literal, mas cachaça de bebida alcoólica, né? E grub é comida, né? Nesse lado, você não tá aqui pra encher sua barriga, então? Ah, tá com fome de novidade, tá com fome de informação, não é? Sim, tem conversa aí de uma Sylph andando por aqui, mas eu não sei se é a anciã que você tá procurando. Ah, esse povo da floresta é tudo igual, a não ser que você pinte um de vermelho e um de azul, a maior parte do pessoal vai achar difícil diferenciar um do outro. Se você tiver tempo, talvez você possa ficar um pouquinho e ver o que os deuses têm para você. Você não, nunca sabe, vai ver, você acaba tropeçando nesse ancião Silf aí. Druther's House Rules são as regras de casa de Druther's, que esse lugar é o Buscarrão Druther's. O que significa Druthers? Eu não sei. Mas sei lá, talvez bar, alguma coisa assim. No Free Trial tem como ir pro Behemoth? Ah, qual data center e servidor você tá? Porque se for o mesmo data center, você tem como visitar. É, se for outro data center, ainda não. Lá perto do final do ano, começou do Lamia. Lamia. Dá uma olhada aqui. Lamia é primal. Lamia é primal. Sim. É. Lamia é data center primal. Tava cheio ontem à noite, sim. Bom dia, Ryu. Tudo bom? Como é que tá? Tudo tranquilo? Como o Lamia também fica no mesmo data center do Behemoth, porque você tem o primal Behemoth, primal Lamia, né? É, você consegue visitar o Behemoth. Você consegue criar amigo, você consegue ir em dungeon. A única coisa que você não consegue é entrar em guilda do Behemoth, né? Porque você só entra em guilda do servidor que você tá. Mas você tem como visitar, você tem como bater papo, tem como interagir, fazer dungeon, tudo, né? Tô bem, senhorita, eu estou bem. Estou muito bem. Começando o último dia da semana, né? Pra poder relaxar um pouquinho no final de semana. Mentira, eu preciso arrumar coisa da mudança. Mas enfim. Buscarrom, gostaria de ter uma aventureira pra apagar uma briga que tá começando no seu estabelecimento. Essa quest é deliciosa. Eu lembro dessa quest. Ah, sem nenhuma informação do ancião Silph, mas eu tenho certeza que é só questão de tempo. Enquanto isso, que tal fazer um favor pro velho Buscarrum em retorno? Beleza, vamos botar você para trabalhar então. Tem um cliente do lado de fora que tá doido para brigar e eu preciso que você dê uma esfriada nele. Tem anões no jogo? Tem Lalafell, que são os Cotoco. E tem os anões no Shadowbringers, que são, cadê? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Aceita para registrar na guild? Sim, aceita. Aceita, tranquilamente.
Eu vou mostrar o anão do. É esse aqui. Pronto. Show aqui. Vou botar bem grande aqui. Aqui, ó. Esse aqui é o anão que aparece no Shadowbringers. Né? Super fofinho. Super fofinho. Com a barbicha, barbichona. Né? Você encontra vários anões no Shadowbringers. Não vou criar o personagem, não. Ah, tá tranquilo. Tá tranquilo. Você consegue jogar tranquilo. E aquela coisa, se lá na frente você quiser muito trocar, aí vem de trocar. E assim, você pode criar outro personagem, você pode ter os dois também. Eu tenho personagem aqui, eu tenho personagem no servidor. Esse barman parece um anão. É porque eu sou grande pra cacete. A minha personagem tem mais de 2 metros de altura. Né? A minha personagem tem mais de 2 metros de altura. Comparado com a minha batatinha, que tem 90 centímetros. Acho que nem 90, acho que 80 é alguma coisa. Enfim. Não precisa sair quebrando cabeça também, não. Só pega esse negócio de esse. Nesse caso, tá sentindo de balde, né? Esse balde de água fria aqui. E larga no bebão. Deve ser o suficiente. Meus clientes podem beber o quanto eles quiserem. E ficar enchendo o saco alto o suficiente para acordar os mortos. Mas se começar a ficar violento, eu preciso parar. Preciso interromper na hora, né? Aí tem uma falinha dele também. Ah, quer você tá olhando? Você quer manter? Você quer continuar com os olhos na cara aí, ô desgraça? Pelas tetas de Nofica. Isso está frio. Como assim você quer falar de sem lutar? Essa desgraça aqui tava. Tá. Eu conheço assim. Esse babaca aqui vai continuar com a pele dele. Por enquanto. Sai, desgraça. É até que no começo do jogo, jogar água em Beobo. É, balde de água em Beobo. É o fantasma final do jogo. Matar um deus do mal e salvar o mundo. É para o fantasy, né, velho? De RPG, geralmente, é esse esquema, né? Você começa. Ah, pegue três flores para mim. Última question. Você vai destruir Deus. Que se Deus. Se você deixar o Deus solto, ele vai destruir o mundo e destruir você 3 vezes enquanto destrói o mundo. Tipo isso mesmo. Ah, muito bem, Game Swiss. Ah, eu não vou deixar meus clientes trocando tapa um com o outro, não, por causa de um preconceito idiota. Caso você não tenha visto, o cara que foi. Que tava recebendo esse piti, digamos assim, né? Era um Elezen das Kuai. Eles são um povo que não ficam em cidades para viver na floresta, o que faz com que eles não sejam melhores do que uns brigadianos. Não é brigadiano, literalmente, no sentido de militar. É no sentido de, tipo, pessoa que fica vagando e matando bicho por aí, sabe? Não é vagabundo, literalmente, também, né? Mas é no sentido de só, tipo, caçador aleatório. Que sai pegando coisa, né? Pra ser justo, os dois coelhos podem ser meio desregulados, digamos assim, meio sem regra, meio sem jeito, mas eles não são ruins até você conhecer eles. Eu não vou barrar uma raça inteira de povo do Druthers por causa de alguns poucos que fazem merda. Deveria ter pelo menos um lugar onde todo mundo que quer pagar que quer pagar e beber em paz. É bem-vindo, não é? Não só um lugar, deve ter muito mais do que um lugar, mas enfim. Nunca se esqueça. O dono epônimo do Buscarrons Druthers, epônimo é de. É porque é o nome dele, né? Precisa de um aventureiro. Capaz. Isso, capaz. Capaz.
Eu aprecio todo o bem que você fez aos nossos clientes. Se você não tiver problema, eu tenho um favor meu pra pedir pra você. Tem um Kikini, amigo meu, sabe? O nome dele é Teterum. Ele é de boa, ele é um cara legal. Foi logo depois da calamidade que eu encontrei com ele caído no Shroud. Ele quase morreu no meio do caos. Então eu peguei ele e cuidei dele o melhor que eu pude, né? Tratei ele, né? Ajudou ele a se curar, né? Ele trabalhou aqui no Druthers por um tempo depois disso. Falou bastante sobre sair sozinho e eu acabei de desplugar meu fone. Problemas técnicos. Ele falou muito sobre sair sozinho, tipo, se virar sozinho, né? E não muito depois ele resolveu. Ele se juntou com um mercador que estava indo para Lanócia. Bom, parece que eu tava. Acabou que eu tava limpando aqui. E encontrei uma coisa dele, que é esse brinco vermelho. Eu sei que ele gostava muito disso, mas ele deve ter esquecido quando ele foi embora. Então eu gostaria que você entregasse para ele. Não dá pra dizer exatamente onde ele foi parar, mas talvez um amigo meu possa. Um rapaz rogadinho chamado Ben Singh. Você vai encontrar ele na Hawker's Alley em Linsa Luminza. Ele sabe tudo de pra onde vai e pra onde vem, de onde vai e de onde vem dos mercadores lá. Então vamos para Limsa. Limsa Lumenza. Nesse meio tempo eu queria aproveitar e comentar que o que que eu vou fazer? Eu tava assinando o Humble Monthly. Pra quem não conhece, o Humble Bundle é um esquema que você paga um valor e todo mês você ganha X jogos lá de uma coleção que eles. Tem uma seleção de jogos do mês e você consegue escolher os jogos que você quer. E eu meio que esqueci que eu tava assinando. E na hora que eu vi, eu recebi o um e-mail no meu. Eu recebi o um e-mail: olha, seus jogos estão prontos pra retirada. Ah, legal. Aí eu pausava ao invés de cancelar. Então, tipo, eu pausava a assinatura. Aí, beleza, passava um mês, chegava no outro mês, eu esquecia de pausar. Olha, os jogos desse mês estão prontos para retirada. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a sortear nas streams os jogos, né? Nas streams dos sábados, né? Não vai começar esse sábado, nem no outro sábado, vai começar no primeiro sábado de abril, né? Eu vou começar a sortear jogos pra galera que tiver aí. O que eu provavelmente vou fazer é sortear baseado no mês do Humble Monthly e eu vou falar, ó, tá aqui. Os jogos desse mês são esses aqui. A pessoa vai ter direito a uma escolha. Tá, sorteia, a pessoa pegou, escolheu o jogo, segue a vida e por aí vai. Até. Porque assim, tem muito jogo que eu não. Tem muito jogo que eu não vou jogar, tem muito jogo que não me interessa, tem muito jogo que. Abriu o mês de abril com sorteio. Exatamente. Alican. Vamos abrir o mês de abril com sorteio. E aí a ideia é que continue, né? Até a gente, entre aspas, se livrar desse backlog aí de jogos. São vários jogos. Eu prometo que vou sortear mais de um, exatamente porque tem um backlog tão grande, né? Vamos lá. Vai sim. Ah, você chegou em Hawker's Alley, amiga. Um Kikini que trabalhava no Druthers? Sim, está falando do Teterum. Ele é amigo daquele tal de Kyokorun, Kyokorun, que fica ali. Fica bem ali. Fica ali, tipo, ali perto, né? Os dois estavam juntos e estavam conseguindo uma grana legal até, mas o Teterum foi embora de Limsa. Pouco tempo atrás, não sei por quê ou pra onde. É melhor você perguntar pro Kyokorun, pro próprio Kyokorun. Passando pra dar um bom dia, porque já já a professora já já estou de volta a beber um. Ih, rapaz, eu esqueci de pegar água. Eu esqueci de pegar água, já já eu vou pagar a água, vou beber certinho, tem aqui. Eu vou fechar esta fala aqui, eu vou pausar rapidinho pra buscar uma água. E aí eu vou pagar a tua aguinha.
Sim, é melhor você perguntar o próprio Kyokyuru. Ele é meio bico fechado. Ele é meio bico fechado, porém, eu te aviso. É melhor você levar esse ovo de galinha com você. Os filha da mãe adoram isso. Bom dia, Josh. Tudo bem? Como é que tá? Tudo tranquilo? O Ali cadê o Redim no Google My? Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou ali buscar uma aguinha, né? Eu já volto. Dois tempos. E aí, quando eu voltar, a gente segue aqui, né? Tudo ótimo aqui, tudo tranquilo também. Começando o último dia da semana, né? Então, vamos lá. Eu já volto. Um minutinho. Deixar um likezinho nesse meio tempo. Agora sim, estamos de volta. Red do Free Fire. Ô, velho. Faz parte. Pagando aqui a aguinha do Jack. Muito obrigada pela aguinha. Água é importante, gente. Bebam água, né? E vamos começar. Mugu Mai. Por 5 minutos. Nós somos um Moogle, mais uma vez. Eu sempre esqueço de botar essa porcaria desse timer, velho. Eu preciso lembrar de botar um timer. A gente vai pelo celular. 5 minutos de Moogle Mike, pô. Então vamos lá, pô. Todos nós vamos falar com o Moogles, pô. Gostaria muito que o chat compartilhasse disso comigo, pô. Vamos sempre falar com o pô. Porque com o pô é Moogle, pô. Ah, é bom ouvir falar sobre o velho Busk, porém. Parece que ele não mudou nada, pô. Bem o jeito dele de mandar um aventureiro seguir, pô. Ele fica com vergonha de vir por si mesmo, pô. Nossa, eu sinto saudade de beber com aquele idiota, pô. O melhor de tudo é que muga o bêbado, pô. Quando você vem pra... Pô... Pô, eu acho que é pra Undaco, pô. Que o. Eu não sei se é pra Undaco ou se é pra Gridania, pô. Que o Mugo ele rouba a cachaça do brother, velho. Ele rouba a cachaça do brother, pô. Ele pega a garrafa, bebe tudo, pô. Rapaz, o bicho toca pra talhar. Esse nick aí ficou top, não é maravilhoso, pô. Genial aqui. Isso aqui foi a Square Enix que me deu, pô. Inclusive, é esse aqui o comando? É esse mesmo, né? Inclusive, dá pra você ver, né? Pô, o vídeo que eu estava morrendo de rir. Morrendo de rir, pô. Eu assisto esse vídeo e dou risada. Porque eu não aguentei. Eu não aguentei. Foi muito bom. Vamos lá. Cliente, bem-vindo, pô. Não é cliente, pô? Não vem comprar, pô? Que eu não tá ocupado com trabalho, pô. Ocupado demais pra bater papo, pô. Toma bem, Cupô. Ovo de galinha, Cupô. Que eu quero uma... Ama ovo de galinha, Cupô. Ama ovo de galinha mais do que ama cliente, Cupô. Procurando... eu cliquei sem querer. Aqui, pra quem não sabe, aqui tem uma aba no chat, tem uma aba de eventos, né, Cupô? Pela aba de eventos dá pra você ver o texto, Cupô. Só que o texto não dá pra vocês verem porque tá atrás da minha câmera, Cupô. Mas eu consigo. Procurando o TT1?
Teterum não tá mais aqui, pô. Teterum saiu de Limsa. Teterum foi procurar brilhantes, pô. Coisas brilhantes, né? Agora trabalhando num posto de troca, pô. Um posto de troca. Esqueci onde fica o posto de troca, pô. O Weinberg conhece Teterum, pô. O Weinberg conhece o posto de troca, pô. O Weinberg tá nas docas do ferry. Você vai pras docas do ferry, pô. E o Kyorun esquece coisas, pô. O Weinberg lembra coisas, pô. Você fala com o Weinberg, não que o Kyorun. Pô. É ali embaixo. Então vamos fazer o seguinte, Kikupo. A gente corre aqui no coisinho do Arcanista Guild, Kupo. E a gente pega um teleporte, Kupo. Eu acho engraçado que quando eu entro no jogo, Kupo, eu vejo um brother tipo aquele ali, Renato Machado. Cara, tu botou seu nome, Kupo. Tipo. Nome genérico BR, Kupo. Eu acho muito louco, velho. Eu não colocaria, porque eu quero um personagem com um nome legal. Eu não pensei com o meu nome, pô. Então, pô. O nome da nossa personagem, pô, é Gimsuiz Svinvirstin, pô. Gimsuiz Svinvirstin, pô. Gimsuiz Svinvirstin. Valeu pelo resgate aí. Teterum, assim, eu vi ele, pô. Quer dizer, eu. Tipo. Eu vi no passado, né, pô. Ele foi pra algum lugar pro norte, pô. Usando o ferry pra Eoport. Talvez valha a pena pra você ir lá, pô, e ver o que que você consegue descobrir. Pô. Então, mais um resgate aí. O nome dela é Gimsuiz Svinvirstinkpo. Gimsuiz Svinvirstinkpo. Gimsuiz Svinvirstinkpo. Valeu pelo resgate aí. Aproveitando pra falar de resgate de pontinho, né? Pô, a gente tá aí com a campanha, porque nos sábados a gente tá jogando Final Fantasy VIII, pô. E depois do Final Fantasy VIII a gente tá tentando decidir que jogo que a gente vai jogar, se vai ser o 7, se vai ser o 9. A gente tem aí, usando os pontos do canal, você consegue votar na opção. A opção que tiver mais ponto vai ser a opção que a gente vai jogar quando concluir o 8, né, pô? E acabou, né? Inclusive, se você ouvir o barulhinho do meu celular. Prontinho, acabou o Mugomai. E aí, beleza? Como é que tá? Tudo tranquilo? Como vão as coisas? Né? Mas só terminando de o pensamento, né? A gente tem aí essa votação, então sinta-se à vontade para votar. Por enquanto, o 9 tá ganhando, mas quem sabe aí rola essa virada do 7. Não parei para ver qual é a diferença de pontos atualmente. Ele foi para algum lugar no norte usando o ferry para Eoport. Vale a pena você ir para lá e ver o que é que você consegue descobrir. O Skipper aqui consegue te levar para lá. Quando você chegar, eu perguntaria pro Output. Eu acho que é assim que fala o nome, não sei não. Ele é um cara antigo de lá que conhece bastante coisa sobre bastante coisa. Conhece muita coisa sobre muita coisa. Vamos pra Eoport. Vamos lá. Inclusive, tô quase passando de nível, né? Tô perto de passar de nível, a depender de como for. Se der tempo, a gente faz a quest de Lancer hoje. Tem que ver se vai dar. Aqui, ó. Teterum? Sim, eu vi ele. Quer dizer, tenho visto ele. Ele foi pro norte, através de Skull Valley, pra Oakwood. Ele tava procurando um lugar que os outros Kikirne cuidavam. Eu imagino que ele quer dizer do lugar que fica na costa de Bronze Lake. Do Lago de Bronze, né? Que é o posto de troca do Member 1. É só seguir a estrada que você vai achar. Então, vamos lá. Adoro o Chocobo Gordo, ele é muito engraçadinho, velho. Olha as perninhas balançando. Olha as perninhas balançando. Mas, vamos pegar aqui esse thread que eu acho que eu não tenho ainda.
Exatamente, eu não. Ah, não, eu já tinha. Eu falei exatamente, então eu vi que já tinha. Então vamos lá. É tão bom ter Chocobo, gente. Chocobo é bom demais. Essa área aqui, ela não tem hit ride. Tem só seguir. Né? Enquanto a gente caminha, aproveitar e comentar que aqui em cima a gente tá quase completando nossa meta de follower, né? Fechando 5 followers, o quê? Com mais 5 followers a gente fecha 200. E fechando 200 eu vou fazer o sorteio da caderneta, né? Eu vou marcar a data direitinho para não pegar, tipo, de surpresa, né? Mas eu marco a data direitinho pra gente fazer o sorteio. E aí, é uma cadernetinha dessa aqui. Eu ainda preciso entregar da Sol, porque a Sol ela falou que ela ia vir buscar. E ela acabou não vindo. Eu vou precisar mandar pra ela, né? Mas, enfim, tá aqui, bonitinha. Eu vou fazer uma nova, né? Essa aqui é da Sol. Vou fazer uma nova pro próximo sorteio. Ah, cliente? É cliente, bem-vindo! Não é cliente? Não veio comprar? Trouxe uma coisa pro Teterum? Teterum esqueceu isso, esqueceu em Druthers. Teterum jurou que nunca ia esquecer o brinco, mas nunca esquecer, esqueceu. Teterum agradece. O Bom Buscar um tá bem? O Bom Buscar um foi bom pro Teterum. O Teterum sente falta do Bom Buscar um. Vamos ver. Esse aqui. Esse coisa é melhor que o meu. Eu tenho algumas coisas melhor que o meu, na real. Olha só. Vou ter botado já. Teterum tem lugares para ir. Lugares para você ir e coisas para você pegar. Microbrewing. Esse brewing provavelmente é de cerveja. Seria tipo micro. Qual é o termo para brewing? Brew é o ato de você fazer cerveja, né? Eu não lembro a tradução dessa palavra, a tradução exata. O Bom Buscar um ajudou o Teterum. Teterum morto, sim, o Bom Buscar um. Precisa agradecer. Precisa dar agradecimentos. Muito, muitos agradecimentos. O Teterum vai fazer água de fogo dos Kikins para o Buscar um. O Buscar um ama água de fogo. Água de fogo tipo cachaça, digamos assim. É alguma bebida alcoólica, né? Você ajuda o Teterum a fazer água de fogo? Precisa de coisinhas para fazer. Precisa de muitas, muitas coisinhas. Precisa de bigode de filhote de coelho. Precisa de três bons bigodes de filhote de coelho. Então, vamos lá. Ah, tem uns bichos aqui na ponta que eu posso matar. Tem os bichos do Hunting Log, né? Hunting Log é bom de. É sempre bom fazer por causa da XPzinha extra. Esses são pontos que eu tenho que matar quatro. Então só mais um aqui. Oi. Ele deu 6.300 XP, não. Nossa, contas. Esse hunting log ele é muito bom de fazer. E sempre que você vê um bicho com esse negocinho em cima, vale a pena você parar e matar, né? Pra poder ir completando o hunting log. E outra coisa, né? O hunting log, ele vai por range de nível, né? Então você tem do 1 ao 10, do 11 ao 20, do 20 ao 21 ao 30. E aí. Eita. Eita. Eu vou me lascar. Porque o bicho é agressivo. E meu HP tá na papinha. Uh.
bicho atiçou em mim. Eu vou conseguir sobreviver, vou conseguir sobreviver. Vamos ajudar o brother esse feito aqui. Ah, meu nível é muito alto. Ajudar o Brandon com esses. Bom, consegui cumprir a quest enquanto eu tava ajudando o Brandon a fazer o feite. Tem que é bom. Pronto. Page resolvido. E cumpri a quest. Então vamos lá. Devolver a quest. Aqui mais um brodinho do Hunting Log. Esse brodinho aqui especificamente, né? Vale mencionar. Esse brodinho especificamente, ele não é do Hunting Log de classe. Ele é do Hunting Log da Grand Company. Os bichos do Hunting Log da Grand Companhia não dão XP. Eles dão Storm Seal. Eles dão Storm Seal, não. Eles dão Seal, né? Que aí pode ser Storm se você for da Maelstrom, Serpent se você for da Twin Heather. E o outro eu não lembro qual é o nome do selo. Acho que é Flame Seal. É, mas basicamente você consegue os selos da Grand Company, matando os bichos da Grand Company. E você precisa cumprir. É um certo nível do Hunting Log para você ir subindo de rank dentro da Grand Company. Subir de rank dentro da Grand Company é legal, eu recomendo sempre, porque tem algumas coisas que você pode fazer por XP, por selo, por item, por coisa assim, lá pela Grand Company. Inclusive, quando você chega a nível alto o suficiente dentro da Grand Company, você ganha esquadrão, que você consegue entrar em dungeon com o seu esquadrão. Ah, o Teterum vai fazer água de fogo pro Buscarum. Você trouxe as coisas que o Teterão precisa? Você trouxe todas as coisas? Teterão vai fazer água de fogo agora. Fazer a boa água de fogo pro bom Boscarum. Teterão vai começar a fazer água de fogo agora. Boa água de fogo leva tempo. Mais tempo, mais boa. Você pode voltar depois. Consegui um negocinho de arma. Que não é melhor do que a minha. Tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ah, tá. Eu liberei a quest nível 30 de Lancer, mas o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar essa quest aqui primeiro. Por quê? Porque aqui não tem Etherite. Não vai ser fácil, não vai ser fácil eu voltar pra cá, né? E pegar essa quest de novo. Então eu prefiro pegar logo. Acabei de fazer a missão nível 51, que foi literalmente salvar um gato do telhado. Aí, tá vendo? Nós somos heróis de verdade, velho. A gente salva os gatinhos também. Teterum parece ter terminado o seu presente pro Buscarum. Ah, é como um bom vinho, né? O nome da quest. Teterum fez água de fogo. Boa, boa água de fogo. Você leva pro Buscarum. Boa água de fogo pro bom Buscarum. É Buscarum mesmo. Diga ao Buscarum para não beber agora. Diga ele para guardar por um ano. Um ano faz o melhor sabor. Teterum espera que o Buscarum esteja feliz. O Teterum agradece ao Buscarum. Muitos, muitos agradecimentos. Você fala para o Buscarum. Teterum vai ter uma grande loja um dia. A maior loja de Eorzea. Vai fazer muitas, muitas coisinhas brilhantes.
Tudo graças ao Bumbus Caru. Olha só, velho, tem um typo, porque aqui tá Buscarrom, tá vendo? Buscarrom. Mas quando eu tava falando com ele, tava Buscarum, R-O-O-N, ao invés de R-R-O-N. É, tá bom. Bom, como Buscarrons Drutters tem teleporte perto, vamos lá pra Gridania, vamos pegar a quest de Lancer. E aí, né? A gente vai pegar a quest de Lancer. Depois, eu não lembro se é exatamente logo nessa quest, né? Mas a gente tá muito perto de virar dragão. Logo seremos um meme. Né? Pra quem não conhece, Naomi Patrocínio, meu Deus. Pra quem não conhece, Dragoon tem um grande meme de que Dragoon é o tanque de chão, porque Dragoon tá sempre morto. É muito fácil você morrer com o Dragoon. É muito fácil você morrer com o Dragoon. Ah, porque existem. Eu ainda não tenho muito. Eu ainda não tenho isso, na real. Mas é porque Dragoon tem algumas skills que você pula para trás e skills que você fica travado na animação. Que às vezes você usa a skill, você olha só, e o chefão acabou de usar uma skill que eu vou me lascar. E eu não posso fazer nada, tô se sentar e chorar. A prova de poder, né? É tipo, poder. Não é poder literalmente, tipo, de você ser capaz. Poder literal também é poder literal de força, né? O Guildmaster Aiwen gostaria de te dar um último desafio. Ah, Guilmes, é sempre bom te ver. Pelo seu retorno, eu imagino que você esteja pronta para o último desafio. Muito bem, vamos. Guildmaster Aiwen! Você tá machucado? O que que houve? Nós somos atacados, senhor, por um lanceiro das White enquanto a gente treinava na floresta. Ele era muito forte, um demônio. Ele continuava gritando sobre nos ensinar a coragem verdadeira. Ah, não, ele não, folks. Ah, nós estamos na parte nordeste da Central Shroud. Quando aconteceu, eu consegui fugir, mas os outros. Você precisa ajudar os outros. Seja forte, homem. Me perdoe, Game Swiss. O desafio precisa esperar. Por favor, vá para Central Shroud e ajude seus camaradas. E Game Swiss, se o Fawkes forçar a sua mão, faça o que for necessário. Que os 12 te deem, te adiantem, né? Te façam ir rápido. É, isso de forçar a mão é de te forçar a fazer algo, né? Eu acho que eu vou só pegar o Etherite aqui. Daqui eu consigo pegar o Etherite. Eu acho que vai ser mais rápido do que eu teleportar. Pegar o portão da esquerda, que é o. Ah, eu não tenho ele. Eu não tenho outro portão. Mas eu acho que eu consigo liberar. Vamos no Netherite Plaza. Eu acho que eu consigo liberar o outro portão já, que é o White Wolf Gate. Eu acho que é essa quest aqui do Broadening Horizons. Sim, White Wolf Gate. Eu passei ela rapidinho, porque ela é uma quest. Apesar de ela ser uma quest azul, ela é uma quest bobinha. Ela é só uma quest de, ah, beleza, a gente vai liberar. É, pegar aqui, ele só fala, ah. Você serviu bem, Gridania, mas você ainda vai fazer muita coisa, né? E é por isso que a gente vai liberar você a passar pelo portão do Lobo Branco. Então, vai lá, fala com o brother, apresenta esse papel aqui, ele vai liberar você. E é basicamente isso aí. Né? Eu sempre recomendo muito fazer quests azuis. Quest tipo, Livemint não é necessário, não é tão necessário, mas as outras quests, tipo quest dungeon, não sei o que, eu recomendo muito. E aí que ele falou, não, só alguém que tem um passe consegue passar por aqui e tal, não sei o que, blá blá.
Ainda consegui um brinquinho. Não, é o gatekeep que eu tenho que falar. Até agora sim. E logo aqui do lado, né? É por que que ele só me libera de nível 30? Porque tem uns bichos nível 32 ali. Scarred Lance é uma lança com cicatrizes, digamos assim. Nesse caso, é uma lança marcada, uma lança, né, velha. Tal. Não necessariamente velha, mas tipo. É, que já passou com muita coisa, né? Solo Duty. Sync até nível 34, né? Eu tô nível 30, então não tem sync. Ajuda! Pelos 12! Pelo amor dos 12! Alguém me ajuda! Caralho, velho, ele tá sem arma. Vamos lá. Por favor. Eu devia ter puxado isso pra trás. Porque vai matar o brother. Agora consegui tirar eles de cima do brother. Agora vai de boa. Claro que não acabou. Como assim? Era só isso? Que trivial. A pessoa começa a falar, claro que não acabou. Duty complete. Eu te devo a minha vida, amiga. E mais um sopro e eu teria virado comida de vorme. Um lanceiro Duskwhite largou esses bichos em cima da gente, falando que ia temperar a nossa coragem, ia forjar a nossa coragem. Você devia ter visto o olhar dele quando ele falou isso. Cara maluco. Onde ele tá agora? Eu acho que ele foi pra North Shroud, talvez na direção de Fallward Float. Eu não tenho certeza. Eu tava me focando nesse povo de escama, nessas criaturas de escama. Se é uma. Se é uma vingança que você quer. Ou. Não necessariamente vingança. Reckoning, ele é. Tipo, retribuição, talvez. É tipo. É como se fossem consequências, né? Digamos assim. Você vai se desapontar. Aqueles de nós que conseguiram fugir desses vormes já alertaram os Wailers. Eu diria que o Duskwhite tá sendo tão ele tá tipo na ponta de lança, né? Tipo, tá a galera segurando ele na lança, tipo prendendo ele com a lança, né? Pedindo pela sua vida e sua vida tipo, que não vale nada, né? Numa poça de seu próprio xixi, tipo, dizendo que ele tá se mijando de medo, né? É o que ele merece, esse, o que esse filho da puta merece, digamos assim, esse bastardo merece. Esse escroto. O cara tá puto, assim, viemos e comemos com motivo, né? North Shroud, vamos pra Fallward Float. Pena pra teleportar, porque eu teria que andar pra cá, teria que andar pra cá. Quer dizer, poderia andar direto ali, mas ainda assim, acho que vale a pena teleportar. Né? 9h12, ainda temos um tempinho. Aí eu preciso ver depois. Eu acho que vai ser por cima aqui. Sim, vai ser por cima aqui.
Não, vai ser por cima, não. Vai ser por baixo. Ali, ele. Okay. Nós aqui outra vez. Vamos lá. O que que demorou tanto? Ajudando seus amigos, você diz? Idiota. Você gasta sua piedade em falsos amigos. É só uma questão de tempo até eles te traírem. Sim, exatamente como esses uns monstros que me prenderam e me exilaram. Eu já fui um cidadão bondoso de Gridânia e um homem da Guilda das Lanças. Porém, a vida não era muito fácil. Precisando de moeda para poder cuidar das coisas mais básicas, eu conspirei com os meus camaradas mais próximos para roubar do cofre da guilda. O roubo logo veio à tona. E apesar de não ter nenhum suspeito, era claro que o ato tinha sido cometido por alguém entre os nossos ranks. Um ar de suspeita ficou pesado. Em toda a guilda, a partir daquele dia, né? Até que finalmente, incapaz de suportar a culpa, eu convenci os meus comparsas a se juntarem a mim e confessar. Apenas para que eles mordessem as suas malditas línguas, as suas línguas covardes, né? Depois que eu dei um passo à frente e admiti a minha parte no crime. Então eu sozinho tomei a culpa. É claro que foi o Duskwhite, todo mundo falou. Tinha alguma dúvida? Fazia sentido completo. Apesar de todos os meus pedidos de coração, os meus amigos, né, aqueles que se diziam que eram meus amigos, negaram qualquer envolvimento. Ao invés disso, eles me chamaram de nomes vulgares que eu não ouso repetir. Você consegue imaginar o choque e a angústia que eu senti diante de sua traição? Que eu tivesse a força para forçar. Que eu tivesse força suficiente para forçar a verdade, para forçar que os traidores falassem a verdade. Eu queria ter a coragem de escapar a minha cela da masmorra, mesmo que servisse matar, tomar a vida de um guarda. Tivesse no caminho, movido pela vingança e nenhuma pequena quantidade de autodepreciação, eu resolvi forjar minha nova coragem. Eu andei pelos lares desses monstros famintos, coberto de sangue. Eu destruí, eu derrotei o seu, as suas crias. Incapazes, né? Helpless no sentido de como não consegue se virar, né? Nesse sentido. Para que eu pudesse dar de cara com a fúria de seu, de seu, seu povo, digamos assim. Pelos meus esforços, eu adquiri a maior coragem. Uma coragem forjada dentre o perigo e temperada pela fúria. Eu não temo nada. Eu sou o melhor lanceiro que já viveu. Ok. Fechando a quest, eu quero parar para fazer uma pequena discussão sobre isso. Ele falou, vamos decidir isso, vamos resolver isso de uma vez por todas. Ô, amigo, você tá apanhando de mim, velho. Tá aí, botando a maior banca de ar, porque eu estou não sei o quê. Ele fala, ah, você é a única lanceira digna do nome. Derrotando você, eu vou provar a minha coragem. Tá não, amigo.
Você não vai, não vai, velho. Não vai, não vai, não vai. Ai, você fica no chão. Então venha pra cá. Você não vai me vencer! Vou sim! Claro que eu vou! Seu otário! Quê? De onde é que surgiu esses brados aqui, véi? Você acha que eu não tenho uma? Que se foda uma! Eu luto pela vitória! Eu não vou parar! Eu não vou desistir! Todos devemos salvar os gatinhos no telhado, sim, importantíssimo. Ah, o que ele tá falando? Ah, eu tava só traduzindo as falas do Brodinho. Caralho, minhas áreas de gelo dele ficam muito, com muito tempo. Ah, agora que sumiu aquela ali. Vem cá, miséria. Vem cá. Foi. Jury complete. Então, eu estava certa. Não era só aquilo ali, né? Impossível! Só dá uma pausa aqui rapidinho. Essa quest, ela traz dois pontos muito interessantes. Você consegue traçar um paralelo com a... Você consegue traçar um paralelo com a vida real. Um é crime a partir de necessidade. Você não tem comida, você não tem coisa, você não sei o quê. Então, a pessoa, ela comete um crime, ela comete um roubo para poder ter uma condição. E a questão do preconceito de raça. É que ele falou bem, tipo, ah, é claro que tinha que ser o Dusk White, né? É, meus amigos me traíram e não sei o quê, né? E isso são duas situações muito comuns na vida real. Então, eu não tô dizendo que ele tá certo. Ele não tá certo com a atitude que ele tá tendo. Ele não tá certo como tá lidando com isso. Mas é o tipo de coisa que você usa para você entender a situação de uma pessoa e você saber qual é o contexto daquela pessoa. Porque cada pessoa é cada um. Cada um passou, cada um sabe suas dores, né? E cada um tem seus limites. Então, não é dizendo que ele tá certo, de maneira nenhuma ele tá certo. Mas a gente tem que tentar entender de onde que vem. Né, esse ódio dele, essa coisa dele. Que há um motivo de onde vem, né? Essas situações, elas são muito complexas por causa disso. Porque não, a pessoa, tipo, na cabeça dela, no contexto dela, ela tá certa. Ela se considera certa. Num âmbito mais amplo, ela tá errada, né? Mas você tem uma justificativa, né? Enfim, existem pessoas que sabem falar melhor do que sobre isso do que eu. Né? Mas eu acho interessante eles trazerem esse tipo de coisa no jogo. Acho bem interessante. Impossível! A minha coragem é absoluta! Ele vai cair. Não! Não chegue mais perto! Tá bom, foi embora. E ele tá em combate. Então ele vai morrer. É um penhasco meio grandinho. É um penhasco bem grandinho. É.
Aí o bicho, para acabar com o drama, né? O bicho vem me bater aqui. Mas essa coisa do. Especialmente a questão do roubo, o roubo com necessidade, né? E tal. É uma coisa que a pessoa fala, ah, por que a pessoa não vai trabalhar? Cara, não é tão fácil. Ah, mas por quê? Era só. Cara, as coisas de classe sempre são muito boas, sim. A gente tem que entender que muitas vezes a gente vem de um privilégio absurdo que a gente não enxerga. A classe de crédito tem um plot legal, sim. Sim. Tem muita coisa legal. E assim, a gente vem carcado num privilégio muito grande. Tipo, ah, minha família teve dificuldades? Minha família teve dificuldades. Eu lembro de ouvir minha mãe discutindo com coisa de cartão, né? Que assim, na época eu não entendia direito, mas eu entendo melhor que basicamente era tipo dívida de cartão que minha mãe comprava coisa, não sei o que, para poder manter a gente, tentar manter um padrão de vida, né? E minha mãe ficava discutindo com cartão, com dívida de cartão, com não sei o que, para renegociar, para isso que aquilo, sabe? Mas ainda assim, nunca faltou comida na minha casa, nunca faltou teto. Eu sempre tive conforto, não conforto, sim, né? Pô, eu quando era pequena não entendia por que que minha mãe não deixava eu ir pro shopping com as amiguinhas, porque não tinha dinheiro para isso. Mas eu tinha uma casa, eu tinha comida, eu estudava em escola particular, eu estudei em escola particular a minha vida inteira, né? Minha mãe tinha que ir reclamar e falar com a diretoria da escola para conseguir bolsa parcial, para mim tinha, foi, tipo, foi pesado, mas eu estudei em escola particular a minha vida inteira. Eu morei em casas legais, em lugares legais minha vida inteira. Eu tenho um privilégio. A minha cor de pele me traz um privilégio, né? Existem problemas pelo fato de eu ser mulher, existem preconceitos e situações em que eu tenho desvantagem, digamos assim, por eu ser mulher. Sim, existem. A gente sabe que a gente tá num mundo machista, mas eu tenho muito privilégio por onde eu cresci, por como eu cresci, da educação que eu recebi, e por ser quem eu sou, meramente por ter a pele clara, né? E esse é o tipo de coisa que a gente precisa lembrar, que a gente tem esse privilégio, e muitas vezes a nossa opinião, ela vem de um lugar privilegiado, né? Porque às vezes você pensa, teve coisa XYZ, é só ir ali e comprar. Ah, é só R$ 10, é só R$ 15, cara, mas 10, R$ 15 pra mim é pouco. Mas pra muita gente não é pouco, né? A gente tem que lembrar esse privilégio que a gente tem é algo que a gente tem que sempre lembrar que existe, sempre parar, pensar e botar a mão na consciência de não, pera, eu tô falando isso aqui certo? Ou eu tô falando isso aqui de um lugar, eu tô falando isso aqui pensando numa situação que não tem nada a ver. É que nem o caso da mulher lá que uma gringa e falou, ah, quanto é que deve ser uma banana? Sei lá, 10 dólares? Porra, pra gente é bizarro pensar isso, quanto é que é uma banana 10 dólares? É loucura. Mas ao mesmo tempo é porque o nível de privilégio dela é tão alto que ela não faz ideia do custo das coisas, né? E é isso, Lila. Tudo bem? Como é que tá? Tudo tranquilo? Eu muito bem-vindo. E aí, como vai essa sexta-feira, né? Tava aqui trazendo um pouquinho de questionamento, porque a gente acabou de passar da quest de Lancer, que ela traz aquela coisa do cara que ele roubou por necessidade, então ele foi julgado pela raça dele. Né? Que é algo muito próximo da realidade, é algo que acontece muito, né? Precisa sair rapidão, volto daqui a pouco. Vai lá, Alican. Daqui a pouco a gente ainda tá aqui. Vamos fechar aqui a quest então. Então, Fox, já era, né? A história dele foi trágica e uma que poderia ter sido muito diferente. Se o destino não tivesse dado uma mão tão cruel para ele, ele poderia ter comandado um lugar de honra nesses corredores. Mas não vale a pena a gente ficar pensando no que poderia ser. É suficiente que você ainda tá com a gente aqui no Suíço. E aí é esse momento de pausa. Tem essa coisa assim o destino te deu uma mão ruim. Sim. Porque automaticamente.
óbvio que existe uma grande diferença se você nasce num berço de ouro e se você nasce numa situação de pouco dinheiro, onde você nasce, quem são seus pais, porque você pode ser rico e ter pais maravilhosos, ser rico e ter pais escrotaços, e isso faz uma diferença absurda, né? O fator social é um negócio absurdamente forte na criação e desenvolvimento da pessoa. Mas além disso, uma coisa que eu vou trazer é: a galera da guilda foi escrota. A galera da guilda foi escrota, porque ele tava roubando da guilda, tá? Mas que porra que tava acontecendo? Ninguém da guilda enxergava que o cara não tinha, sei lá, não tinha comida, sabe? Tipo, não tô dizendo que ele tava certo em roubar da guilda. Not the point. Mas a gente também precisa ter um pouquinho de noção, né? Do arredor da gente. Especialmente nesse caso, que é uma guilda, um grupo. Você traz. Não é um emprego, né? Não é como se fosse um emprego. Ah, eu trabalho aqui. Mas é uma coisa. É um grupo que treina junto, que vive junto, que não sei o que, se desenvolve junto, né? É uma sensação mais de companheirismo do que de. Coleguismo. Caso você esteja pensando no seu último desafio, não vai ter nenhum. Eu já vi tudo que eu precisava ver. Você provou, além de qualquer dúvida, que a sua coragem é de verdade. Em reconhecimento a isso, eu vou te dar os segredos do Lance Chan. Deixa eu fechar aqui mais a janela, porque eu acho que o vento tá pegando no microfone. Em reconhecimento a isso, eu vou te dar os segredos do Lance Chan. Não é que seja tipo um avançar de lança. É uma das habilidades mais potentes do nosso arsenal. Você é uma lanceira em seu próprio direito agora. Não há nada mais que eu possa te ensinar. Daqui para frente, é com você de buscar esses desafios que vão fazer você crescer. E os similares vão se atrair. E os fortes são atraídos para a força. Como eu no passado conheci uma certeza de que eu ia enfrentar, eu estava destinado a enfrentar o Lorde do Bramble Patch, né? Que foi um javali que a gente enfrentou umas partes atrás. Você também vai encontrar ou ser encontrada por um adversário de igual valor. Ninguém pode dizer o que o destino vai trazer, mas armado com sua coragem, tem pouco que você precisa temer. Deixe, tipo, mantenha junto ao peito as lições que você aprendeu aqui e siga em frente para abrir uma nova trilha com a lança na mão. E eu acho que vou pegar a roupinha mesmo. A luva, ela me dá mais coisa, na real. A luva, a roupinha. Pegar roupinha, porque roupinha é roupinha. Roupinha é roupinha, então pega roupinha. Né? Vamos lá. Aprendemos uma nova skill. Ai, meu Deus, o nome da quest de Lancer, Eye of the Dragon. Eye of the Dragon. E a gente já vai pegar agora, né? Porque já estamos aqui. Ah, essa roupinha aqui. Essa roupinha é clássica de assim. Ah, o olho do dragão. Ai Wayne está precisando da sua ajuda pede a sua ajuda pede a sua assistência em ajudar um velho amigo, né? Porque a gente não usa muito assistir no sentido de ajudar, mas em inglês assist é ajudar, né? Ah, eu ouso dizer que você é a mulher certa pro trabalho. Essa guilda precisa de uma lanceira de capacidade. Uma lanceira capaz para uma missão além das fronteiras da nossa nação. Me escute, por favor, se puder. Eu ouvi falar de um amigo de Ishgard que precisa da nossa ajuda. Eu gostaria que você fosse e provesse essa ajuda. Como você já sabe, graças aos seus conflitos constantes com os dragões. Ishgard mantém seus portões fechados para os estrangeiros por algum tempo. De vez em quando, um dragão em patrulha é tudo que o pessoal vê esses dias. Apesar dessa sua desse seu isolamento autoimposto, o Holy See, né? O Holy See é uma instituição de Ishgard, né?
Nunca falhou em honrar as suas obrigações aos seus aliados. Apenas justo que a gente responda ao chamado e dê a ajuda que a gente precisa, que a gente puder. Para isso, a gente ofereceu mandar um contingente de Wood Whalers de imediato. Vou para a RG, que é muito bom jogar com ping alto. É? Tô por fora. Eu tô curtindo jogar por enquanto, mas eu não peguei a diferença de ping alto, ping baixo de dragão, não. Mas fomos polidamente informados que eles não seriam bem-vindos para a nossa confusão inicial. Foi então que explicaram que a gente está lidando com alguém, com um assunto que é um tanto sensível. Que é melhor que seja cuidado por indivíduos que sejam capazes e confiáveis, mas que não estejam presos. Allegiance é aliança, mas é no sentido de você. Ah, tipo, você jurar aliança. Vamos dizer que eu sou jurada de aliança de Gritânia. Entendeu? Mas não é esse caso. Tipo, é alguém que não tem esse tipo de, julga, de juramento de ligação, de conexão. Pior de Ping Watson Machine, esse ninja. Não sabia. Não sabia, realmente não sabia, não fazia ideia. Não tinha parado pra dar uma olhada nisso, não. E quem melhor para se encaixar nessa descrição que não aventureiros? O segredo sendo essencial, eu não posso te dar detalhes da natureza dessa tarefa. Tudo que você precisa saber vai ser revelado no ponto de encontro. Caso você aceite essa missão, vá para o observatório. Um cavaleiro de nome de Sir Albrecht vai te receber na sua chegada. Eu acho que eu não tenho, não tenho ainda o coisinho de lá, mas eu consigo vir. Pra cadê Falgord? Eu consigo vir pra Falgord Float. E aí de lá eu caminho pra Coisas. Eu sei que a Main Story Quest ela vai me levar pra lá eventualmente. Mas eu quero pegar e virar logo o dragão. Deixa eu ver aqui. Eu tô nível 23 ainda na Main Story. Então ainda tem um chãozinho. É lá pro. Acho que é lá pro nível 30 e muito, 40 que você vai pra Coertas pela história. Eu imagino que eventualmente eu vou ficar meio travada de prosseguir de dragão se eu não tiver prosseguido história o suficiente. O que, enfim, eu não sei se acontece no Realm Reborn. Eu sei que acontece no. Do Heavensward. De você ter mapas que você não acessou ainda, por exemplo, e você não tem acesso ainda para poder upar com a classe. Deixa eu abrir um pouquinho aqui que agora ficou muito abafado. Se o vento estiver pegando muito no microfone, me fala que eu levanto e abro a parte de trás. Porque quando fica muito abafado, tipo, para mim não rola. Quando fica muito abafado, me dá dor de cabeça real. É aqui no observatório, né? Isso mesmo. Pra cá. Ah, aqui. O broto aqui. Ah, você deve ser a aventureira que o Aiwen mandou. Ah, meus cumprimentos e prazer em conhecer. Eu sou o Sir Albrecht Bale, Cavaleiro de Ishgard. O Hollisea está agradecido pela sua ajuda. Como o tempo é dinheiro, né? Digamos assim, que a gente está com pressa, né? Eu vou prosseguir direto pro assunto. O olho é uma relíquia de Ishgard de valor imensurável. Foi roubado e a gente tem motivos para acreditar que o culpado passou por aqui. Então a gente precisa da sua ajuda em recuperar. O ladrão. Tá. Tinien. A gente conhece.
gente encontra com ele depois. Eu não fazia ideia. Não fazia ideia que a Quest Dragon ia passar pela Steam. Grande homem. O ladrão foi identificado como um homem chamado Steen, um dragão jurado de serviço ao Holy See. Sim, você ouviu corretamente. O crime foi perpetrado por um de nós. Um indivíduo numa posição de confiança e não pouca honra. Você pode ter certeza que um destino pior que a morte espera ele depois da captura. Os meus deveres ao Si me dão pouca oportunidade de viajar além das muralhas de Ishgard. Eu preciso dizer que eu tenho uma grande ignorância dos problemas de Gridânia recentes. Me disseram, me foi dito por um vigia chamado Logedanrel, que talvez ele. Não, me foi dito que um vigia chamado Logedanrel. Talvez tenha conhecimento das rotas que são tomadas por fugitivos de Ishgard. Eu gostaria de manter a minha identidade em segredo e queria que você pegasse a informação que você pudesse desse homem. Nós precisamos agir rápido, porque Steen é. Eu já falei demais. O que importa é que a gente vá encontrar o nosso ladrão e o olho o mais rápido possível. Da última vez que a gente viu, Steen estava usando uma armadura preta. Agora vá. E não diga uma palavra do que eu te disse para ninguém. Inclusive, uma coisa que me vem à mente. A gente vai precisar decidir qual vai ser a cor da nossa roupinha de dragão. Quando a gente conseguir. É uma decisão muito importante. Rotas favorecidas por fugitivos de Ishgard? Isso não é. Uma coisa que se ouve todo dia. Você não tá pensando em fazer alguma besteira você mesma, não? Se tivesse, eu duvido que você fosse longe. De qualquer maneira, a gente encontrou alguns fugindo para North Shroud. Com Gridania tendo tantos Elezens quanto Ishgard, não é fácil identificar quem é de fora. Se você tá caçando alguém, não. O mínimo que você pode fazer é visitar a Florentel Spire, né? A Torre de Florentel, no North Shroud, e falar com um homem chamado Idristan. Se alguma pessoa suspeita cruzou a fronteira nesses dias recentes, ele vai ser o primeiro a saber. Então, Northrend. É só ali. Então, acho que eu vou andando. Eu vou andar. Bom, andar grandes aspas, né? Eu vou de motinha. Né? Vamos de motinha. Eu não sabia que o Steen. Assim, faz sentido. Né? Faz todo sentido o Steen estar na Quest de Dragão, né? Mas eu não sabia que ia trazer o Steen assim. E aí é nisso que eu me pergunto, pro pessoal que é mais veterano, o pessoal que pesquisou mais e tal, Dragão já existia no Realm Reborn ou Dragão foi do Heavensward? Né? Porque se já existia, isso torna-se bem interessante, né? Você conhecer o dragão já existia, velho. Que poder, velho. Porque o que acontece? Se dragão já existia, você pegando o Lancer Dragão, você já conheceu o Steen antes de você chegar no Heavensward, né? Eu não sei se tem alguma interação que é diferente quando você chega no Heavensward. Mas eu achei muito legal isso, muito legal. Olá, aventureira. Sim, eu que monitoro quem entra nossas terras por coercas. Cavaleiro de Ishgard usando armadura preta? Não, eu não lembro de nada desse tipo. E um visitante desse seria bem difícil de esquecer. Me desculpe, eu só posso sugerir que você volte para Logedanrel e veja se ele tem alguma te outra teoria. Ah, isso aí. A gente vem aqui e a gente volta lá. Vamos lá. Chegou no Heavensward Machines. Assim. É isso. Os jobs, eu não sabia se os jobs. Eles. Se eles tinham adicionado job. Porque, por exemplo, Monge aparece no trailer do Stormblood. Aí eu não sei se eles adicionaram Monge lá ou se Monge já existia. Entendeu?
Mas eu acho, a impressão que eu tô tendo é que o que eles adicionaram era só job direto, que não tem, tipo, classe job. O que eu acho mais interessante, tipo, quer dizer, ainda sorta. Porque eu gosto da ideia de você começar numa classe e você evoluir aquela classe, né? Eu acho legal. Mas ao mesmo tempo, é algo que muita. Eu já ouvi muitas histórias de gente que não faz quest de classe, na hora que você vai ver, tá, sei lá, nível 45 de Conjurer. Ah, não adiantou de nada? Curioso. Bom, é praticamente impossível um fugitivo chegar tão longe sem ser espiado pela Torre de Florentel. O que deixa a possibilidade de que esse homem ainda esteja em Ishgard. Não vale muito. Não faz muito sentido, né? Porque o fugitivo não ia querer. O fugitivo não iria querer botar o máximo de distância possível entre ele e seus perseguidores, né? Ah, você gosta de pegar uma classe para simbolizar as expansões. Ah, sim. Sim, faz sentido. Faz sentido. Bom dia, Bruce. Como é que tá? Tudo tranquilo? Como vai a vida? Como vai a sexta-feira? Vivi só até aproveitar. Dar aqui os dois. Gadalho passou aí mais cedo. Alican passou aí mais cedo. Bora, bots. Bots. Obrigada, bots. E do Bruce Senpai também, né? Galera que tá sempre aí, galera que faz stream também. Ah, é verdade, o Bruce tava fazendo stream do 14 ontem. Ah, mas tá jogando. Não lembro agora qual é o jogo que você tá jogando campanha. Você até comentou ontem, mas eu esqueci que minha memória é muito ruim. Voltando aqui. Ah, possibilidade que ainda tem entidade, né? Não faz sentido que ele não quisesse botar o máximo de distância entre eles e quem tá perseguindo, né? Mas pelo processo de dedução é uma possibilidade. Eu espero que esse poc-poc não esteja sendo pego pelo microfone, porque tá alto. Ah, os climas de Ishgard não são bons pra gente que tá vagando, né? Dito isso, meu Deus, eu tô sentindo minha mesa vibrar. Esse poc-poc, velho. Puta que pariu. Dito isso, tem conversa de. Começa a sexta esperando ela calar. Sim. Dito isso, ouvi falar de uma fumaça saindo de uma caverna leste daqui. De noite. Se fosse você, eu procuraria lá. Gente, eu mal posso esperar pra me mudar, velho. Porque eu me mudando, eu vou me livrar disso. Eu não sei se tá dando pra ouvir. Eu acho que tá dando pra ouvir sim no microfone, né? Mas o vizinho, ele tá trocando o piso da casa dele. É uma casa geminada. Então, como é uma casa geminada, todas as figurações vêm. Se eu souber séria isso. Lá bem construtiva de hoje, né? Infelizmente é. Pois é, pai. Eu mal posso esperar pra mudar. Doida vez. Swan Lila aí contribuindo também. Swan... E o Bruce Senpai contribuindo pra nossa. Pra nossa campanha do Final Fantasy IX, né? Que a gente tá decidindo que jogo que a gente vai jogar depois do 8. E o 9 tá ganhando bastante. O 9 tá ganhando bem até, né? Nossa, sim, o 9 tá com tipo 21%, enquanto o 7 tá com 6%. O Kiran fica triste. Né? Mas, gente, me perdoem por esse poc-poc aí. Me perdoe, eu não posso fazer nada com isso. Eu tenho que sobreviver. Eu tô trabalhando de casa, gente. Olha só quem chegou! Que Ishgard mandaria aventureiros. Tipo, loucos por dinheiro, né? Estão sem dinheiro. Tipo, estão com fome de dinheiro, né? Atrás de mim. Eu não sei se eu rio ou se eu me sinto insultado.
O olho, ele se agita por outro? Preposterous é tipo, que absurdo, né? Nossos caminhos vão se cruzar de novo. Pode ter certeza disso. E vão mesmo, pois é. O tempo todo, sim. É um avião? É um pássaro? Não, é um dragão. A gente jogar isso conhecendo o Revensward. Tá me dando um ponto de vista muito diferente das coisas, velho. E eu acho que isso, tipo, porque, velho, eles trouxeram. Ah, é Oni, eu não esqueci de dar bom dia pra Oni, Oni. E aí, velho, como é que você tá? Tudo tranquilo? Tudo suave? Como vai a sexta? Um dragão vestido de preto, você disse? Me diga tudo o que aconteceu. Me conta tudo. Conta o babado. Pela fúria que o olho fosse escolher outra pessoa. Eu não tinha pensado nessa possibilidade. Diante dos eventos recentes, eu gostaria. Eu acho que uma explicação vale a pena. O olho não é uma relíquia ordinária. Ele tem o poder de um dragão. É, que dá a apenas uma alma. É, ele tem o poder de um dragão. Que ele dá para apenas uma alma. O mais forte e mais sábio dos dragões. Aquele que é escolhido. Tem poder para lutar os nossos inimigos mortais, os dragões de Dravania, em igual nível, né? É, voando pelo firmamento como se fosse uma extensão da Terra. Esse homem é conhecido como o Dragão Azul, né? Azure é um tom de azul. Suave, tomando café antes de começar o game. Pois é, eu tô terminando a quest para poder encerrar o game, porque daqui a pouco tem que trabalhar. O dragão azul é a luz de esperança de todos os Guardians e é o exemplar de todos os dragões. Por esse motivo, eu imagino. Você pode imaginar o quão é doloroso confessar que o homem que você encontrou, o ladrão, não é nada mais, nada menos do que o dragão azul. E que eu já fui o seu professor. Se necessário dizer, eu me considero responsável pelos atos de Estinin, né? E eu vou fazer tudo que eu puder para encontrá-lo e recuperar o olho. Mas eu não posso fazer isso sozinho. Eu preciso da sua ajuda, Gimsweiss. Você que recebeu o poder do dragão. Você pode ter dificuldade em acreditar, mas não tem erro. A alma do dragão, a alma de dragão que eu tenho, brilha em sua presença. É prova irrefutável de que você foi escolhida. O que eu não consigo explicar, porém, é o porquê. Nunca antes da história de. Na longa história de Ishgard, o olho se agitou para mais de uma pessoa, mais de um indivíduo em uma única geração. Mas não vale a pena a gente ficar martelando o cérebro por causa disso. O que importa é que você agora é um receptáculo para o poder do dragão. O dragão ainda está dormindo, porém, e você precisa possuir a maneira de acordá-lo, a alma do dragão. Eu te daria a minha, Gimsweiss. Com o Mestinin, eu já dominei os céus como o dragão azul. Apesar de que esse poder já está perdido para mim. Foi apenas por força de hábito que eu mantive a alma em minha pessoa. Eu não faço ideia de por que o olho escolheu uma segunda pessoa e uma pessoa de fora acima disso. Mas uma coisa é clara: ninguém pode desafiar o dragão azul e ter alguma chance de prevalecer se não for outro dragão azul. Você é a nossa única esperança de trazer Estinin à justiça e conseguir o olho de volta. Claro, eu não peço para que você faça isso sozinha. Eu posso não ser mais um dragão, mas qualquer conhecimento que eu tenha, eu vou dar para você. Para que na hora que você tenha que enfrentar o dragão azul, nada além de. Porque nada menos do que a total maestria do poder do dragão vai ser suficiente.
Chega na Ruby e fala: você joga de dragão? Porque eu tenho certeza que eu vi você caindo do céu. E aí, cremosa? Oi, dragão, não é? Isso é um. Eu já tô encerrando a stream, gente. Eu não vou ter que aturar esse Poc Poc por muito mais tempo, não. E uma estrada perigosa tá à sua frente, eu não vou negar. Sabendo disso, se você ainda for me emprestar a sua lança, eu vou te ensinar a usar o poder que escolheu você. Siga em frente, minha jovem dragão, e agite o dragão dentro de você. Desperte o dragão em você! Eu espero ansiosamente seu retorno. Próxima quest nível 35. E agora eu aprendo a pular. Liguei a live dos móveis enquanto esperando o carro. Tô há um ano estreco mesmo, né? Tô reformando o lado, sim. Em casa geminada. O cara tá trocando o piso todo. Então ele. Qualquer coisa que vai vibra a casa inteira, porque é geminada. Pois é, pai, pois é. Eu mal posso esperar pra me mudar. Semana que vem, só mais uma semana. Eu vou mudar. Deixa eu pegar o Chocobo Keep só pra não esquecer. Vamos pegar a alminha de dragão. Já tô com a melhor coisinha. E agora eu sou dragão. E aí vem esta merda, aquele bagunça todo meu negócio. True Trust, Full Trust. Isso aqui aqui. Isso aqui aqui. Eu vou ver onde é que eu vou botar esse jump ainda. Isso aqui sai, isso aqui sai, isso aqui sai. Isso aqui vem pra cá. Isso aqui é aqui. Isso aqui é aqui. Isso aqui é aqui. Isso aqui é aqui. Não, é aqui, é contrário, assim. Não, peraí. Você é aqui, você é aqui. É isso aí. Por que que isso aqui vem? Dá aqui. Peraí. Character configuration. Hotbar settings. Sharing. Ah, Hotbar 4 tá como shared. Não, não, não. Não, Hotbar não é shared, não, pelo amor de Deus. Ai, cadê? Vou botar limit break aqui. Eu gosto de deixar limit break ali. Jump 1. Vamos testar. Eu quero testar esse jump aqui. É qualquer bicho aqui. Só pra testar, ver como é. Que terror, pois é. É germinada, sim. Não, é geminada. Né? Planta a semente e vai regando. Exatamente, pô. A melhor coisa. Ah, legal. Ah, então é nisso que dragão se fode. Agora eu entendi como é que dragão se fode. Beleza. Entendi tudo já. Caralho, o bichinho mais alto que eu, velho. O que é que eu tô fazendo aqui, velho? Agora eu entendi o meme, exatamente. Agora eu sou o meme. Pronto, consegui matar um bicho aqui. Foi uma coisa. É, Lance of Fury vai ser aqui. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou subir lá para poder pegar o Etherite. Vai ser mais fácil. Eu não entendi. Então, o meme é o seguinte: a Dragoon. Eu explico, sim. É, nesse pulo ele volta. O problema é quando eu pulo não é. Exatamente. Porque a treta é a seguinte. Dragoon, ele é carinhosamente conhecido como tanque de chão. Por que que é o tanque de chão? Porque ele morre para tancar o chão, entendeu? Ele fica ali abraçando o chão, né? E por que que isso acontece? Porque o Dragoon, ele tem algumas skills, como esse pulo, por exemplo. Que o pulo, você viu, que eu fui para frente, eu bati no bicho, então eu voltei pro lugar que eu tava. Isso é o que a galera chama de animation lock. Por quê? Porque você usou o ataque e você tá preso naquela animação. Não interessa o que acontecer, você vai seguir aquela animação.
Então, é muito fácil você pegar um animation lock desse, né? Que você, é uma trava da animação. Você tá travado na animação. E aí você vê, olha só, o lugar que eu vou pisar de novo tem um ataque em área. Olha só, o lugar que eu vou pisar de novo não existe mais. Ah, o lugar que eu vou pisar de novo tem um ataque que vai cair em 2 segundos. É muito fácil, muito fácil. Então, é muito comum um dragão morrer muito fácil, né? E aí vira um meme por causa disso. Enfim, gente. Eu vou encerrar. Porque... Enfim, já deu minha hora, né? Mas além disso, esse Poké tá insuportável. Então, vamos achar alguém pra gente... Pra gente gankar, pelo amor de Deus. Né? Vamos achar alguém pra gente gankar. Vamos ver quem... Se tiver alguma indicação de alguém pra gankar, aceito. Né? Não, olha, eu acho que eu... A não ser que vocês tenham alguma indicação aí. É, não, eu já sei pra onde é que a gente vai. A gente vai pro Danison. O Danison tá jogando Disgaea. Né? Vamos lá pro Danison. E a gente dá esse oi. Eu gostaria que vocês usassem essa hashtag aqui, por favor. Né? Gostaria muito que vocês usassem essa hashtag de coração. Porque a gente ri pra não chorar. Enfim, eu gostaria muito de agradecer, né, a todo mundo que tava aí, todo mundo que passou, todo mundo que ficou. Agradecer o Alican, o Bruce Senpai, a Kushina Sensei tá aí no lurkzinho. Deixa eu dar um oizinho da Kushina. Também. Quem mais tá aí? O Adriano tá aí. O Bira Mota tava aí. Bira, meu gêmeo. Tudo bom? Não é meu gêmeo de verdade não, tá, gente? Mas é meu gêmeo. Meu gêmeo de Twitch. Ninfa tava aí também. Olha só. Deixa eu dar o oi da Ninfa. A Ninfa tá fazendo artesanatos lindos. Lindos, lindos. A Bira tá aí. Aí, Bira, beleza? Diga aí, gêmeo. Tudo bom? Como é que tá? Vamos ver quem mais tá aqui. Oni Yu. Solila, muito agradecer de coração a todo mundo que tá aí. Galera que interagiu, galera que ficou no lurk. E tudo bom, tudo tranquilo. Só essa mudança dos infernos, né? Essa mudança dos infernos que vai estar zanando por mais uma semana até eu finalmente me mudar, né? Mas é a vida. É a vida. Vamos lá preparar essa redezinha pro Danison, né? E assim, desculpa eu tá cortando a live bem rápido, porque enfim... Vocês não querem ouvir isso, não. Vocês não querem ouvir esse pok-pok, não. Enfim, falou, gente. Um abraço. E até amanhã de tarde com o Final Fantasy VIII, hein? De tarde. Tchau, tchau.